Olá, sejam bem-vindos, sejam bem-vindas a mais uma aula de matemática. Vamos colocar a apresentação na tela e vamos iniciar, porque hoje tem coisas bacanas para a gente aprender nessa aula de número 18. Para você, querido estudante, para você, querida estudante do sexto ano, tá bom? Bom, você já deve me conhecer, eu sou o professor Iago Ramos, tá bom? Sou professor de matemática, eu venho lá da Escola Municipal Faustino Dias Lima. Eu tenho pele branca, cabelo preto, estou vestindo uma camisa vermelha, por cima um jaleco branco, e atrás de mim o cartaz da Secretaria Municipal de Educação de Feira de Santana. Tudo bem? Preparado, preparada, vamos aprender? E o que é que a gente vai aprender nessa aula? Hoje a gente vai começar a estudar coisas sobre os números racionais, tá? Números racionais na representação fracionária. O que é isso, professor? É o que a gente vai ver já já, quando a gente mudar essa tela e ir para a nossa outra tela, para o nosso quadro virtual, onde a gente faz aquela mágicazinha de estalar os dedos, a tela some. E agora, rapidinho também, sem muita demora, a gente vai estalar os dedos e a outra tela vai aparecer num passe de mágica. Ih, deu errado. Mas acontece, olha só a tela aí. Essa é a aula que a gente vai agora aprender essa coisa, né? Essas coisas sobre números racionais, certo? Só um minutinho. Prontinho, vai dar certo. Aqui, tá aqui embaixo, olha só. É isso aí, essa é a nossa tela, esse é o nosso quadro virtual. Bom, vamos falar de número, né? Número que, segundo esse camaradinha aqui, ó, Pitágoras, né? Segundo ele, os números governam o mundo. Olha só. O que será que Pitágoras quis dizer com isso, né? Que os números governam o mundo. É porque se a gente olhar à nossa volta, a gente vai encontrar números em toda parte. E números de vários tipos, vários tipos. Números naturais, números inteiros, números racionais, irracionais. O que não falta é tipo de número que cerca o nosso dia a dia. Você pode parar e prestar atenção, olhar à sua volta e começar a perceber coisas ou situações que acontecem no seu dia onde aparecem números, tá? Então, por exemplo, nessas três situações aqui, ó, aparece um tipo de número, certo? Que a gente vai ver já já, que é o chamado número racional. Por exemplo, ó, notas do boletim escolar, né? Então, lembra quando ainda em aulas presenciais você tinha um boletim, ou até em aulas não presenciais? E digamos que lá na primeira unidade você ficou com a nota de 9,7 em matemática, né? Esse 9,7 ou esse 9,7, como a gente fala, ele é um número racional. E a gente vai entender daqui a pouco o porquê. Medidas de comprimento. Quando a gente mede o comprimento de alguma coisa, esse tipo de número também é um número racional. Por exemplo, a sua altura é um tipo de comprimento. Então, se você mede a sua altura, digamos que dá 1,65, né? 1,65 metros. Então, esse número, 1,65, é também um número racional e a gente vai entender por quê. E o nosso sistema monetário. O que é o sistema monetário? É a nossa moeda, o nosso dinheiro, né? Aqui no Brasil é o real. Então, olhe o preço das coisas, né? R$ 1,99, ó,
1,99. R$ 3,95. O preço das coisas no nosso sistema monetário, ele é escrito usando números racionais. E a gente vai entender já o que é que significa esses números, tá bom? O que é um número racional. Então, além dessas três situações que estão aqui na tela, né? Vamos analisar essa outra situação que está aparecendo aqui do lado. Essa situação é uma situação que foi retirada de um livro didático, tudo bem? Esse livro didático é o Matemática, Realidade e Tecnologia, do autor Joami Souza, da editora FTD, do Plano Nacional do Livro Didático do ano de 2020, na página 170, tá? Então, é uma situação que fala sobre a produção de lixo, né? Então, quanto lixo você gera por dia? Você já parou para observar isso na sua casa? A quantidade de lixo que é gerada por dia na sua casa? Talvez não percebamos, mas no dia a dia geramos muito lixo. Muito mesmo. Embalagens, resto de alimentos, equipamentos eletrônicos que descartamos e outros. São os chamados resíduos sólidos urbanos, ou RSU. No Brasil, pouco mais de 78 milhões de toneladas de RSU foram gerados em 2016 e destinados a aterros sanitários, aterros controlados ou lixões. Olha só que quantidade enorme. No ano de 2016, 78 milhões de toneladas de lixo foram produzidas no Brasil. É muita coisa, tá bom? Se de muitos dos itens jogados fora fossem reutilizados ou reciclados, a quantidade de lixo descartado na natureza seria bem menor, assim como a poluição do meio ambiente. Isso é verdade, né? Reciclar é uma tarefa que contribui para uma menor produção de lixo, né? Reutilizar papel, reutilizar madeira, né? O vidro também pode ser reutilizado, enfim, tá? A reciclagem é uma coisa muito importante, né? E que ajudaria também o meio ambiente, tá bom? Então, assim, nesse outro aqui, ó, nesse quadradinho aqui, aparecem outras informações. E eu quero que você perceba as informações numéricas que aparecem aqui. Então, por exemplo, nesse quadradinho aqui roxo, do total de lixo gerado em 2016, no Brasil, 7 milhões de toneladas tiveram destinos impróprios. Olha o número, 7 milhões. Cada brasileiro gerou, em média, 1,040 quilogramas de lixo por dia em 2016. Olha só esse número do quadradinho laranja. No quadradinho azul, apenas o aterro sanitário é considerado, por lei, adequado ambientalmente. Aqui não tem número. No vermelho, no Brasil, 3.878 municípios apresentaram alguma iniciativa de coleta seletiva em 2016. Então, a gente tem três informações ali, e em três informações aparecem números. Na primeira informação, 7 milhões. Na segunda informação aparece 1,040. E na terceira, 3.878. Tá? E aí, eu quero que você perceba o seguinte. Nessa situação que a gente acabou de ler, existe um número que parece ser um pouco diferente dos outros números que aparecem. Será que você conseguiu perceber isso? Existe um número ali que ele parece ser diferente dos outros números que aparecem também. Que número é esse? Aí eu queria que você começasse a pensar e respondesse isso para você mesmo. E eu acredito que você já tenha descoberto, né, que o número diferente que a gente está procurando ali é o número 1,040. Né? Por que que 1,040 é diferente dos 7 milhões e do 3.878?
Porque o número 1,040 tem essa vírgula, né? E a gente percebe que no nosso dia a dia, muita coisa é que a gente percebe é usando números que têm vírgulas, tá? Bom, mas vamos então entender o que é esse tal número racional que eu falei que a gente ia aprender nessa aula. Números racionais são números que vão surgir a partir de frações, e que podem ter vírgula. Ah, professor, então aquele número 1,040 é um número racional porque tem vírgula. Exatamente. Todos os números, professor, que têm vírgula são racionais? Nem todos, né? Existe um tipo de número que tem vírgula, mas não é racional. Mas uma grande parte que tem vírgula é racional e a gente vai entender. Por que número racional, tá? É interessante a gente entender isso. Racional é uma palavra que surge da palavra razão. E em matemática, razão, ela é representada por meio de uma fração. Então, o número racional, ele nasce de frações, como a gente colocou aqui, ó. Números racionais são números que nascem de frações e pode ter vírgula. Então, esses são os chamados números racionais. Nosso sistema monetário, como a gente falou há pouco tempo nessa aula, os números, né, que são utilizados para colocar preço nas coisas são números racionais, porque tem vírgula. E esses números nascem a partir de frações. Mas vamos entender melhor como é que esses números racionais nascem das frações, tá? Então eu trago aqui alguns exemplozinhos. A fração meio, a fração metade, 1 por 2. Essa fração faz nascer um número racional. Como é que eu descubro isso? É só a gente pegar o númerozinho que está em cima e dividir pelo númerozinho que está embaixo. Numerador dividido por denominador. Então, a gente vai fazer 1 dividido por 2. Quando a gente fizer essa continha, que a gente pode fazer manualmente ou numa calculadora, quando a gente dividir 1 por 2, a gente vai encontrar 0,5. 0,5 é um número racional, porque ele nasceu de uma fração, e ele pode ter vírgula. Na verdade, ele tem vírgula, tá? Então, 0,5, um número racional. Então, na fração ali agora, 2 terços, vou fazer da mesma forma. Eu vou pegar o númerozinho de cima, que é o numerador, e dividir pelo númerozinho de baixo, que é o denominador. Bom, esse acontece uma coisa muito interessante. Se a gente pegar uma calculadora, ou se a gente fizer isso com a mãozinha, caneta, papel, a gente vai encontrar esse númerozinho assim, ó, 0, e depois começa uma coisa interessante. Depois dessa vírgula vai aparecer 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6, e esses números 6 nunca acabam. É por isso que a gente bota aqui, ó, 3 pontinhos. Esse número é racional? Por que que ele é racional? Nasceu de uma fração, tá? Pode ter vírgula, e na verdade ele tem, ó, vírgula. E depois da vírgula, os algarismos se repetem. Esse número racional está dentro das dízimas periódicas. O que é isso? Dízima é quando o número tem vírgula. Ah, professor, então, um número racional, ele é uma dízima, sim. Né? Periódica. Para ser racional, além de ser dízima, tem que ser periódica. O que é periódica? Vem de período. Período significa repetir. Então, depois da vírgula, ó, esses algarismos que se repetem aqui. Então, as dízimas periódicas, os números escritos com vírgula e que depois da vírgula há uma repetição infinita dos algarismos, são números racionais. Certo? E naquela fração 3 quartos, quando a gente dividir, o que é que vai acontecer?
vai nascer o número 0,75. O número 0,75 é um número racional porque ele nasceu de uma fração e ele tem vírgula, tá? Então, esses são os números racionais para a gente começar a aprender eles. Essa é só a primeira parte para a gente entender os números racionais. É o que eles são e como eles nascem, certo? Podem ser dessa forma. Esses aqui são chamados de decimais exatos. E tem as dízimas periódicas, que é esses aqui, ó, que depois da vírgula há uma repetição infinita. Tá vendo? Número racional. Certo? Bacana, beleza? Bom, é claro que a gente ainda vai falar mais coisas sobre números racionais, mas a gente vai falar em outras aulas. Tá bom? O que é que a gente vai fazer agora? A gente vai fazer a mágicazinha dessa tela desaparecer. Em 3, 2, 1, desapareceu. E vamos voltar para a nossa outra tela, que já está sendo buscada aqui. É rapidinho, olha só. Pronto! Apareceu a telinha aí. Vamos lá. Curtiu a aula? Bom, eu espero que você tenha curtido, espero que você tenha entendido as coisas que a gente trouxe para essa aula. E o que é que foi que a gente trouxe de importante para essa aula? Primeiro, perceber que os números racionais existem e eles fazem parte de situações do mundo real. Lembra daquela situação do lixo, que apareceu aquele 1,040 quilos? É uma situação do mundo real e esse número é um número racional. E outra coisa muito importante para essa aula foi compreender que esses números racionais são representados por frações, eles nascem das frações, tá? Então, isso foi o importante para nós aprendermos nessa aula, só que o aprendizado não acaba aqui. Você pode continuar aprendendo e percebendo a existência dos números racionais, procurando no seu dia a dia coisas, né? Ou sei lá, objetos, enfim, aonde você perceba, né, que ali existe um número racional, certo? Bacana? Bom, eu vou me despedindo dessa aula, já ansioso para a próxima, né? E que você continue aprendendo e se esforçando ao máximo para que esse aprendizado aconteça, tá bom? Esquece não! Matemática não é problema, matemática é solução. Valeu, até a próxima aula.